O que você pensa de uma pessoa que sobe em uma torre de eletricidade, de fios de alta tensão, e ameaça pular por um problema envolvendo guarda dos filhos? Minha opinião é a seguinte: o cara que quer se matar, ele se mata de uma vez. Não fica fazendo essa graça toda. Ah, eu vou pular, subindo, fazendo essa... O cara que quer morrer, que quer se matar, ou ele pega um revólver daqui, ó, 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 dá um só aqui, ó, ó. Ou ele sobe num prédio e pula que nem um super-homem e se esborracha no chão. Agora sobe na torre, fica nesse H, eu vou pular. Dá uma olhada na torre, dá uma piscada nas imagens da altura do local onde ele estava. Subiu, deu um baita de um trabalho para as equipes do Corpo de Bombeiros. Quer dizer, podia estar acontecendo um incêndio aí na tua casa e os bombeiros demorarem para chegar porque estavam ali atendendo esse xarope aí que subiu na torre e ficou fazendo esse H. Deu trabalho para a polícia militar. E os policiais militares têm que ir lá. Enquanto isso, no seu bairro está acontecendo assalto. Assalto na saída do banco. Assalto quando você chega em casa. E a polícia militar, lógico, estão cumprindo o trabalho deles. Estão lá. Tudo por quê? Porque um lunático aí, de maluco ele não tem nada, né? Porque ele fez o agazão todo e não pulou. Aí imagens dos filhos dele ali, ó, garotinho de bermuda, tiveram que ser levados até o local para convencê-lo, quer dizer, convencê-lo em termos, que o cara não ia pular, tá? Tava fazendo graça esse cara aí. Ele subiu, isso aconteceu no bairro São Manuel, em Limeira. Alô, Limeira, São Manuel. Ele alegando que a justiça teria tirado os filhos, que ele não conseguiria, ele não conseguia ver os filhos mais, tinha perdido a guarda, subiu na torre. A polícia militar teve que negociar, a ex-mulher teve que ir até o local com os filhos, aí o cara desceu depois, espontaneamente. A mulher está em um abrigo de proteção depois da separação do casal. Olha o trabalho que ele deu aos bombeiros e aos policiais militares, porque resolveu fazer essa graça em cima da torre de alta tensão. Vamos ao local onde tudo aconteceu. Você vai acompanhar comigo agora a primeira parte desta reportagem em cima do fato. Rua Francisco da Rosa, Jardim São Manuel, município de Limeira. A gente vê aqui muitos moradores na rua, viaturas do Corpo de Bombeiro, da Polícia Civil, da Polícia Militar, a rua toda interditada. O motivo? Um indivíduo em cima desta torre de energia elétrica já desativada, que está algum tempo aqui ameaçando se matar. Ele disse que quer ver os filhos, que vai pular, os bombeiros tentando convencê-lo a descer da torre, e ele está irredutível. Quer os filhos aqui, diz que não tem direito de ver os filhos, que ama os filhos, e foi impedido pela justiça de ver os mesmos. Por isso, ameaça se matar. A gente vê aqui vários oficiais do Corpo de Bombeiros já preparados para, se necessidade, subir na torre e retirar o indivíduo de lá. Ele que foi identificado apenas como Nelson. Os filhos dele já foram localizados e ele espera a presença dos filhos aqui para descer. Ele conversou com os bombeiros e prometeu que irá descer. A gente vê ali o bombeiro conversando com ele no meio da rua, tentando convencê-lo a descer da torre. É uma situação complicada. Realmente a vizinhança aqui é apreensiva quanto à situação desse homem que está ali em cima da torre. Na ponta da torre, ele está no local aí perigoso. Se dá um vento um pouco mais forte, ele pode cair, enfim. Todo mundo muito apreensivo aqui quanto à situação dele. Vamos tentar ouvir aqui alguns vizinhos, o pessoal que mora aqui. Faz tempo que ele está em cima da torre, senhor? Eu cheguei agora há pouco aqui, ela sabe mais, né? E o senhor está assustado, viu? Ele aí em cima, o que o senhor acha disso? Ah, é um perigo, né? Está bem na ponta da torre aí, é arriscado até cair, né? Com calor desse, né? Nunca, o senhor nunca viu uma coisa assim aqui no bairro? Nunca vi, não, primeira vez. E se ele cair, como vai ficar? Nossa, se cair, morre na hora. Perigoso, tá certo, né? Vamos falar com essa senhora aqui. A senhora viu desde o princípio aqui, ele subindo na torre? Não, eu não vi ele subindo na torre, não. Mas faz um tempo já que ele está lá em cima. Faz um tempo. E os bombeiros conversando com ele para ele descer da torre. Exatamente. O que, então, que a senhora acha disso? O que a senhora acha disso? Uma pessoa chegar a esse ponto e tentar se matar? Ah, não sei. Não sei o que passa na cabeça da pessoa. Algum problema deve ter, né? Na família. Vamos ver essa senhora aqui. A senhora também acha que problemas aí levaram ele até lá? Sim, é. Problema da família, velho. Mas justifica isso? Não justifica, mas ele aprontou isso, né?
E a senhora está preocupada caso ele caia da torre? Ah, a gente não se sente bem também. Se for de cair de lá de cima, não dá, né? Machuca, né? A senhora já tinha visto alguma coisa assim? Não. Já faz muitos anos que eu vi, faz muitos anos. E a polícia tirou ele de cima. Mas aqui no bairro a senhora chegou a ver? Se não estou errada... Aqui, ó, no momento agora em que chega os filhos do Nelson, chegaram aqui, o bombeiro tentando convencê-lo a descer. A promessa foi essa: com os filhos, aqui ele desce da torre. A gente vê as crianças aqui, nervosas, aqui, começam a chorar. São crianças pequenas, são três filhos e a esposa dele, todos muito nervosos aqui, começam a chorar. E a promessa é que ele ia descer assim que os filhos chegassem. Acredita que o cara ia pular mesmo? Eu acho que é graça dele. Acho que é graça. O cara que quer se mata de uma vez. Vai ficar fazendo esse H todo? Ah, vou pular, fazendo essa graça toda. Ele queria sim chamar atenção pra mulher ir lá, com os filhos. Não é assim que se resolve nada. Só piorou a situação. Você acredita que ele realmente pularia? Eu estou fazendo a pergunta e já estou dando a minha opinião. Pode ser que você concorde comigo ou que você discorde. Agora, o trabalho que o cara deu, tiveram que isolar tudo aqui, polícia militar, bombeiro, olha esse caminhão dos bombeiros aqui. Pelo amor de Deus, lógico, os bombeiros estão cumprindo com o trabalho deles. Mas um caminhão que, enquanto o cara está fazendo essa graça aqui, poderia do outro lado estar tá acontecendo um incêndio e está o caminhão lá, por causa do besta que está em cima da torre. Qual é a sua opinião? 3404-4010.